são só whites? Então desse só white? Vou botar uma gargalhada hoje em casa. Como nem todas cabem no mapa, experiência realizou em 1953 de 1950. Estás a gravar? Lowen é um dos teóricos fundadores da investigação da comunicação e utilizou o conceito de... Espera aí. Lowen. Como é que me apanhas? Apanhas a vista? Apanhas assim? Se apanhas a revista? Desconheci. Estás a afastar muito! Apanhas a revista? Assim, mas desaparece. Aqui desaparece? É para cima. 5 cm abaixo, não, aí está bom. Aí, 5 cm abaixo e desaparece. Não, também está bom. A revista assim. Assim, não é? Apanhas bem assim a revista? Apanho. Vantagens e desvantagens. Vantagens e desvantagens da teoria de Gatekeeper. O portão varia de jornalista para jornalista. E a seleção de notícias vai depender da forma de ver o mundo de cada jornalista. A escolha da notícia pode ser muito pessoal e essa escolha pode ser influenciada pelos jornalistas.